Então, depois de você fazer a vinculação, a gente vai fazer o teste agora aqui no smartphone, mas você pode também estar realizando ele direto ali no Echo Dot. Então, vamos lá. Alexa, acender luz. Alexa, mudar a luz para a cor vermelha. Alexa, mudar a cor da luz para azul. Então você consegue agora controlar ela pelo seu smartphone com o programa da Alexa ou diretamente no seu Echo Dot, que a gente vai te mostrar também mais para frente aí como é que faz. Bom, pessoal, então agora a gente vai continuar te mostrando aí com a Alexa, que a gente está com o Echo Dot aqui, e a gente vai te mostrar como é que vai funcionar então essa luz, né, através do Echo Dot usando a Alexa. Eu estou com ela desligada aqui, vou desligar ela e vou mandar ligar a luz e mudar as cores para você estar vendo diretamente no Echo Dot. A gente já fez aí no smartphone, agora vai fazer aqui no Echo Dot. Então lá, vou ligar, a gente vai esperar um pouquinho. E eu vou dar o comando para ela agora da luz. Você vai perceber na mesa aqui que a luz vai acender. Tá escuro porque eu tô com o estúdio apagado. Alexa, acender a luz do estúdio. Tudo bem. Ó, ela acendeu, tá na cor verde. Vou mandar ela mudar então, hein? Alexa, mudar a luz do estúdio para cor branca. Tudo bem. Tá vendo? Então já deu tá dando para você perceber que a luz está mudando. Alexa, luz do estúdio cor vermelha. Tudo bem. Percebeu? Alexa, luz do estúdio cor azul. Tudo bem. Alexa, aumentar a saturação da luz do estúdio. Tudo bem. Aí ela vai fazendo conforme você quer. Alexa, mudar a luz do estúdio para cor amarela. Tudo bem. Alexa, diminuir a intensidade da cor do estúdio. Tudo bem. Alexa, luz do estúdio na cor branca. Tudo bem. Então, como você pode perceber, são vários comandos que você pode dar e ela vai, né, tá te ouvindo aí. Cada vez que você, agora eu desliguei aqui para não entender o Alexa, cada vez que você dizer Alexa e o comando, ela vai colocar a luz da cor que você deseja aí no estúdio. Mas tanto depois que você fez essa configuração, você pode usar em qualquer dispositivo da Alexa aí que vai dar certo. Certo? Um grande abraço e até os próximos vídeos aí.